aqui uma TV LG. Ela tem a imagem, mas está sem som. Vamos abrir, vamos verificar o que está acontecendo com ela. Aqui está, é uma TV LG, modelo 21FU4RL. Ela não tem áudio, não tem som. Então vou abrir a televisão e vou mostrando passo a passo o que vai ser feito. Bem, aí está essa TV. Essa aqui foi muito simples. É, não tinha problema na saída de som. Ela estava sem áudio, mas o problema que ela tinha foi muito fácil de arrumar. Simplesmente os dois alto-falantes. Os dois alto-falantes, todos os dois interrompido, quer dizer, queimado, vamos dizer assim. Eu acredito que deva ter queimado um e a pessoa ficou usando durante muito tempo e acabou queimando o outro. Então, só trocar os alto-falantes, como não tem esse alto-falante, e o cliente estava com um pouco de pressa, não queria perder os programas dele. Então, a gente fez aqui um recurso técnico, né? Foi colocado aqui, feita uma adaptação. E foi adaptado outros alto-falantes nela. E aí ela está funcionando normal. Eu vou fechar e vou mostrar para vocês o funcionamento dela. Então aqui está o teste do alto-falante. Então, colocando a ponta do teste nessas duas entradas, no negativo e positivo do alto-falante, tá vendo? Não está acontecendo nada. Os dois alto-falantes estão assim. Então está arrebentada a bobina ou coisa assim. Porque teria que, como que eu encosto as duas pontas aqui, ó, ele teria que dar o sinal com uma certa resistência, que é da bobina dele. Então os dois alto-falantes queimados, trocou, funcionou e um cliente satisfeito. Aí está, TV já com som. Pronto, mais um cliente satisfeito, TV pronta para entrega.